Se você anda meio esquecido, aqui vai um conselho. Ouça com atenção, sem esquecer depois, é claro. 10 dicas preciosas para você melhorar a sua memória. Marcos se enrola para lembrar as datas de aniversário. Meu pai era dia 9. Não, é dia 9 12, é minha avó. 9 é tua mãe. É, 9 é minha mãe. Ariel tem dificuldade para memorizar as matérias da escola. O problema é decorar fórmula em física, química e matemática. A neurologista Carla Ferreira fez uma visitinha à família Martins e tentou ajudar. Você tenta visualizar, fechar os olhos e visualizar? Não, fico olhando e lendo. Pois é, porque uma coisa interessante é você, bom, tudo bem, você escreve a fórmula, depois você fecha os olhos e tenta recriar aquela forma mentalmente. Até o caçula Nicolas entrou na dança. Você mudou de professora, não mudou? Do ano passado para esse ano? Antes era outro. A outra você lembra o nome? Outro eu lembro? Tinha Samanta, outro. Não, Fernanda. Fernanda. Eu esqueci de ir, hein? O especialista em memorização, Renato Alves, tem a dica certa para quem nunca lembra o nome das pessoas. Associar o nome dela com algo mais concreto, algo mais visual. Por exemplo, meu nome é Renato Alves. Você pode pensar em Rena, Rena de Papai Noel, Alves, Aves. Né? Então, Rena com ave, Renato Alves. E para decorar números de telefone? Você olha o número, mas você vai digitar o número. E quando você digitar, se concentra no que estiver fazendo, porque em poucos dias você começa a transferir os telefones do celular para a sua memória natural. Outra situação bem comum. Esquecer o celular, a chave de casa. Ah, no caso de nós homens, desde os objetos pequenos sempre junto ao corpo. Celular, chave no bolso, para a gente não confundir essa falta de memória com um descuido qualquer. E tem aquele que guarda até demais. Cadê o passaporte, a certidão de nascimento? É bom que a gente tenha aquele hábito de criar aquela caixinha de documentos. Só pegue quando você realmente precisar. E aí é importante, tenha a disciplina de devolver no mesmo local. Na família Martins, por exemplo, o difícil é lembrar se fechou a porta de casa ou se ligou o alarme do carro. Converse consigo no momento de fazer aquela atividade. Tranquei a porta, diga, tranquei a porta. Acionei o alarme. Tá? Fechei a janela? Fechei a janela. Dessa forma você põe a sua mente mais presente na atividade e faz com que você tenha certeza de que realmente a realizou. E como voltar a um lugar já conhecido? Tente ir prestando atenção no local, fazendo marcações mentais. Segui por uma avenida, passei por um posto, virei à direita, tinha uma loja de conveniência, passei por baixo de uma passarela. Dessa forma você está ampliando sua concentração visual, a memória visual, e você com certeza lembrará mais facilmente quando tiver que retornar àquele local. No shopping acontece sempre com o Matheus. De deixar o carro em um determinado lugar e depois não saber onde ele está. O ideal neste caso é você chegar no local, parar, olhar a vaga do estacionamento e você fazer uma associação. Por exemplo, vaga C, número 6. Aí você imagina C de carro, de cavalo, aí um cavalo, imagina um cavalo com 6 patas. É algo estranho, sim, mas força a sua memória. C6, essa é a vaga. E tem dica para lembrar a senha do banco? Construa com coisas que façam sentido. Por exemplo, eu posso montar uma senha com o horário que eu acordo. Né? O relógio desperta às 5h50. Então, 550 é o horário que eu almoço. Às 12h30, 123. 550, 123. E aquele recado importante? Você pode fazer algum tipo de associação, por exemplo, imaginando a pessoa chegando e você já transmitindo o recado para essa pessoa. Para estudantes como Ariel, também é complicado memorizar um texto. Imediatamente após a leitura, você vai fazer a fixação do texto. Como? Tentando explicar para si mesmo esse texto e lembrando dos detalhes que foram lidos. Isso é suficiente para você lembrar desse texto por muitas semanas.